Eu cheguei desejando a você uma tarde de bênção, uma tarde de glória, uma tarde de vitória, uma tarde de conquista, uma tarde de realizações, uma tarde de portas abertas. Sabe por quê? Está começando mais um programa Raquel Nascimento com Adoradores, com oferecimento da Synergy Tech Sistemas, uma empresa que integra tecnologias e promove soluções pelo www.synergytech.com.br. Eu chego ao vivo. Eu chego linda, negra e ó. Olha, gente, tá, ó, eu dormi e ele cresceu. Eu estou me sentindo a Rapunzel. Aí depois eu te dou um remédio do crescimento. Mas eu vou te falar que eu chego linda, negra e só com as pontinhas loiras um pouquinho maior. Ah, gente, adoro! Gente, todo sábado você sabe que é assim. Raquel Nascimento com Adoradores chegando pra ligar sua tarde de sábado, pra alegrar sua manhã, pra alegrar sua tarde, pra alegrar seu dia, porque depois vai pro YouTube. Ah, gente, isso você já sabe. Então avisa a galera, avisa geral que Raquel Nascimento com Adoradores já chegou, já começou e a gente chega sempre com uma palavra direto do céu. É, a gente brinca, mas a gente também fala sério. É isso mesmo. Então vai lá na sua Bíblia, Lucas 14, 33. E todo aquele que dentre vós não renuncia a tudo quanto tem, não pode ser meu discípulo. E todo aquele que dentre vós não renuncia a tudo quanto tem, não pode ser meu discípulo. E aí eu te pergunto, o que, que você precisa renunciar? Você consegue renunciar a alguma coisa? Porque está dizendo tudo aquilo que dentre vós não renuncia, tudo quanto tem, não pode ser meu discípulo. Ai, Raquel, eu preciso renunciar o quê? Vou falar daqui a pouquinho ali. É, gente, é bíblico, porque tem hora que a gente quer fazer a nossa própria vontade, mas, ah, gente, vamos fazer a vontade de Deus. Ai, Raquel, você é tão folgada, você não está na minha pele. Para de palhaçada que você também não está na minha. Pronto, falei. É assim. A vida é desse jeito. Então vamos dar uma renunciada. Começa a pensar. Pensa aí. O que, que você precisa? O que eu preciso? Eu vou fazer assim para o meu cabelo ficar aqui na frente, para você ver como ele está grande. Olha que lindo. Gente, eu estou adorando. Ai, deixa eu mandar um beijo lá para a Ariane. Ai, gente, é tanta pessoa. Ó, Ariane, o Zé Cabeleireiros, porque você não está entendendo. Eu tenho toda uma equipe que cuida do meu visual. Então, a Ariane, o Zé Cabeleireiros e a Adriana, lá o pessoal da Sister Hair. Ó, beijo no coração. Obrigada por me deixarem sempre mais linda. Eu vou mandar beijo também pra Zaibijux, ó. Zaibijux. Gente, olha, você não tá entendendo. Ó, olha aqui, tem todo um conjunto. Gente, ah, gente, vem de mim. Daí aproveita e já mostro o meu My Look.
Olha aqui, gente, toda trabalhada na boca. Olha, gente, ia ficar um safleiro. A boca de sino antiga. Olha aqui, uma blusa de brilho, um casaquetinho. Beijinho para todo mundo que ajuda aqui a vestir Raquel Nascimento no Raquel Nascimento com a Dora 2. Muito obrigado, tá? Mas a gente vai de administração? Já tem fotinho no Facebook, no Instagram, o WhatsApp, 11 97705-5197. Daqui a pouco eu vou mandar beijo. Raquel Nascimento é meu Instagram. Raquel Nascimento oficial, Raquel Nascimento meu Facebook, Raquel Nascimento a minha página. A gente vai de música, de ministração, de adoração. Então a Raquel Nascimento aqui no Raquel Nascimento com adoradores, ó. Pode soltar o som. Me afligir, querendo parar-me. As ondas vêm pra me impedir ao alvo chegar. Mas como Pedro confiou, eu vou confiar também. Eu vou vencer os meus temores e vou te adorar. Deus, somente em ti é que eu encontro forças pra caminhar. Quando os meus problemas se tornam em ondas, tu vens me ajudar. Deus, somente em ti é que eu encontro forças pra caminhar. Quando os meus problemas se tornam em ondas, tu vens me ajudar. E eu vou, eu vou andar sobre o mar. E eu vou pra te encontrar. Problemas vêm pra me afligir.
essa foi Euzinha, Raquel Nascimento, aqui no Raquel Nascimento com Adoradores. WhatsApp 11 97705-5197. Foto no Facebook, arroba Raquel Nascimento, oficial meu Instagram, Raquel Nascimento meu Face, Raquel Nascimento minha página, Raquel Nascimento 2 é o que eu consigo te adicionar. Ai, gente, é tanta coisa, mas eu tô com uma boa memória ainda, eu consigo lembrar. Ó, vem em mim. Vem em mim que a gente vai de água, porque eu já falei, gente, eu canto, eu falo, é uma coisa múltipla aqui. Ai, que delícia. Maridinho, acho que eu quase acabei com tudo, mas tudo bem. Ai, gente, deixa eu mandar beijo para as pessoas que curtem e compartilham todas as minhas coisas aqui no meu Facebook. É muita informação, mas eu quero mandar beijo já, ó. Marcos Passos, Débora Santana, missionária. Manuel Rodrigues, que está fazendo aniversário hoje. Deus abençoe. Kelly Ferreira, Zaira Moraes. Ah, gente, Zaira Moraes é o Zay Bijux. Depois eu mando um beijinho. Laís Santo, beijo, Lala. Beijo no coração de vocês. Ó, Giovana Marques... Alexandre, eu vou precisar do meu segundo olho, maridinho. Depois você vê pra mim? Porque você sabe, né, gente? A gente vai adquirindo uma certa idade. Aí a gente precisa de um olhinho. Então, gente, beijinho pra vocês. Deus abençoe. Muito obrigado pelo carinho, pelo apreço, pela credibilidade. Mandando beijo aqui também pros meus amigos da Sinergitec Sistema, Joel Rodrigues. É, o pessoal lá da Sinergitec que faz todo o oferecimento aqui do Raquel Nascimento com Adoradores, que você consegue me assistir ao vivo pelo www.tvcinec.com.br, pelo canal 18HF TV Guarulhos, pela TV Cidade Linhares em Espírito Santo Regiões, pelo canal 6 da RCA, e todo o povo que fica ligado aqui pelas TVs afiliadas à TV Cinec, TV Portugal, TV Nova York, TV Registro, aí é muita TV, eu não vou conseguir falar o nome de todas, mas Deus abençoe vocês e muito obrigado pelo carinho, tá? Ó, gente... Abra sua Bíblia, a gente começou falando aqui sobre renúncia. Então abra sua Bíblia em Gênesis 12, que é uma passagem que você já conhece, mas ela vai conseguir, a gente vai conseguir falar um pouco sobre esse processo de renúncia, né? Olha, Gênesis 12 diz assim: ora, o Senhor disse a Abraão: sai-te da tua terra e da tua parentela e da casa de teu pai para a terra que eu te mostrarei. E far-te-ei uma grande nação, e abençoar-te-ei, e engrandecerei o teu nome, e tu serás uma bênção. E abençoarei os que te abençoarem, e amaldiçoarei os que te amaldiçoarem, e em ti serão benditas todas as famílias da terra. Assim partiu Abraão, como o Senhor lhe tinha dito, e foi Ló com ele, E era Abraão da idade de 75 anos quando saiu de Arã. É, eu li aqui o primeiro versículo, a primeira passagem inicial. Muito obrigado, maridinho. Lucas 14, 33. E todo aquele que dentre vós não renuncia a tudo quanto tem, não pode ser meu discípulo. Ah, e o que você precisa renunciar? Vamos bater um papinho agora? O que está precisando na sua vida que você precisa renunciar? Raquel, minha vida está complicada, eu não consigo renunciar a nada. Eu vou fazer o que eu quero, a vida é minha, pronto, falei, chegamos. Ó, você não manda em mim. Meu amor, eu não quero mandar em você, eu só quero fazer você refletir um pouquinho sobre como nós podemos seguir plenamente na vontade de Deus. Porque a vida é feita de renúncias. É. A vida é feita de renúncias. Às vezes, essa passagem de Abraão aqui, e deixou bem claro que ele deixou a parentela, a família, o bem, né? Levou só a Sara. E às vezes a vida nos leva a situações, a gente precisa dizer não, não, aquilo que a gente quer dizer sim. Não é? Tem hora que a gente quer falar assim: olha, eu quero... Raquel, eu sou compulsiva. Não posso ter um limite de cartão alto que eu vou ali. Minha filha, você vê uma promoçãozinha, você não está entendendo. Nessa época agora de Natal. Ui, que coisa boa. Passei em frente a uma loja. Eu vi um macacão, uma roupa, um vestido, uma bota. Não está nem frio, mas eu vi uma bota, eu vi qualquer coisa. Raquel, eu preciso renunciar essa minha compulsividade para gastar. E aí? O que você precisa renunciar? O que atrapalha a sua vida hoje? Abraão, como você viu aqui que a gente leu, ele deixou a sua terra, os parentes que o cercavam. Imagina, Abraão era um homem rico. Deixa eu ver se eu estou bonita. Tinha um negócio aqui, pronto, estou bonita. A família cercava Abraão. Mas Abraão deixou de lado. Não, eu vou viver do lado da minha esposa,
Mas ele levou um parente ainda com ele. Mas Deus deixou, sai da sua terra, da sua parentela, e vai para a terra que eu te mostrarei. Uma renúncia. Abraão renunciou por causa de uma promessa. Por causa de uma coisa que Deus havia falado para ele. Renunciou à família. Deus fala na palavra dele. Ele falou, gente, aqui, ó. E todo aquele que dentre vós não renuncia a tudo quanto tem, não pode ser meu discípulo. Como assim, Raquel, discípulo de Jesus? Servir a Jesus com integridade. Às vezes a gente se prende a tanta coisa ruim, não se atenta naquilo que Deus quer falar conosco. A gente não alcança a promessa, não alcança a bênção, não alcança a misericórdia. Às vezes a gente precisa renunciar por algo maior. E tem hora que a gente precisa renunciar por causa do pecado. É porque o pecado ele fica ali, nos cercando, diariamente. E se nós não nos atentarmos, a gente peca por não renunciar. É. Ai, Raquel, então eu vou ter que fazer o quê? A minha dificuldade hoje é viver na frente do computador vendo coisas que eu não devo ver. É, porque tem gente que tem um vício. É. Tem gente que tem um vício, uma coisa impressionante. Não pode... E os vídeos, o gabiru? Gente, eu vou te falar que o WhatsApp é uma bênção, mas tem gente que faz um gabiru pelo esse WhatsApp. Manda uns vídeos que as pessoas não podem assistir. Você está conseguindo me entender? Raquel, a minha renúncia é essa hoje. Eu preciso me desprender disso hoje. Às vezes Deus já falou com você e você ainda não se atentou. O ano está terminando. Tem gente que faz promessa. Ó, oh, vou dizer, tem a promessa toda segunda-feira do regime. Tem, gente, para com isso, porque no final de semana você chega. Você acaba com a promessa do regime. Aí na segunda, não, segunda-feira eu começo. Segunda-feira eu entro numa dieta que você vai ver. Mas tem a promessa do final do ano. Já viu aquele povo no final do ano? Que começa a fazer aquele processo. Esse ano vai ser assim. Esse ano assado. Esse ano vai ser cozido. Esse ano. Já passou 5 anos e a pessoa está prometendo nesse ano e não fez mais nada. O ano está terminando. Aí chega abril, maio, junho. Gente, chegou no meio do ano. Ai. Para Deus nada é impossível. Se chegar no último dia do ano, a promessa não se concretizou, Deus quiser concretizar, ele concretiza. Mas tem que ter uma renúncia. Tem um processo. Tem um preço a ser pago. Ô, Abraão, sai da tua terra, da tua parentela e vai para a terra que eu te mostrarei. Eu vou te fazer uma grande ação. Mas, Senhor, eu sou tão velhinho. Como que vai sair uma nação daqui? Esse cabelo todo branco, mal consigo ficar em pé. Alguém me ajuda a levantar, pelo amor de Deus? Jesus, eu não estou conseguindo nem levantar. Imagina sair de mim uma nação. Está conseguindo entender? Abraão era velhinho, gente. A promessa que Deus tinha feito para ele era, aos olhos humanos, era impossível. Ah, e o inglês? Não seria concretizada essa promessa na vida de Abraão. Mas Deus, que viu todo o processo de Abraão, deu o filho a Abraão. Mas quando Deus deu filho a Abraão, mais para frente, se você lê na sua Bíblia, em Gênesis ainda, você vai ver que Deus manda Abraão sacrificar o próprio filho. Abraão, você me ama? Amo. Então vamos lá. Vamos lá no monte. A gente vai ver. Vamos ver esse amor. Ai, Deus estava aprovando. Tem hora que Deus tem que ver onde é que está o grau da sua fé, como é que está a sua intimidade com ele. Vamos ver se ela merece mesmo essa bênção. Vamos ver. E lá foi Abraão, com o filhinho. Pai, cadê o cordeiro? Como que a gente vai sacrificar? Fica quietinho. Deus vai prover. Ó, fica quietinho, filho. Está chegando a benção. E Abraão foi lá, pegou o filhinho. E Deus viu a honestidade, a integridade de Abraão. Mas aí tem um outro porém de renúncia. Porque tem gente que precisa renunciar à família. Tem gente que precisa renunciar aos bens materiais, que está ali apegado ao meu cartão de crédito, ao meu iate. É porque tem gente que assiste esse programa, gente que tem iate. Você está achando o quê? Esse programa vai muito além. Está indo em todos os lugares. Tem gente que assiste o programa, estão assistindo o primeiro programa ainda de estresse, você acredita? É, gente, que veio saber. Tem gente que assiste no YouTube. E tem gente que se prende às coisas materiais. Ah, para. Mas tem gente que se prende e precisa renunciar ao pecado.
aos prazeres da carne, porque essa carne aqui é terrível. É. Vai lá em José. Lembra de José que eu ministrei aqui? O José, vem para cá. Foi lá vendido pelos seus irmãos. Foi lá foi ser o escravo lá de Potifar. E de repente, o que aconteceu? A mulher de Potifar, menininho bonitinho, todo saradinho, todo trabalhado no músculo. Ah, pronto. Peguei. O que José fez? Ó, fugiu da tentação. Fugiu da aparência do mal. E tem gente que fala assim, ela me tentou. Foi ele que começou. Gente, quando um não quer, dois não briga. Pronto, falei. Pronto, falei. Renunciar às coisas da carne para chegarmos às coisas do céu. É isso. Quando nós colocamos isso na nossa mente, quando nós entendemos o processo de Deus na nossa vida, a gente chega a lugares mais altos. Eu, quando eu fui casar... Lá vai eu de novo com a história do casamento. Gente, eu orei um ano. Mas eu vou te falar que nesse um ano, aparecia tanta tranqueira. Aí Jesus falava para mim, não é esse ainda. Não é isso. Não, mas eu renunciei. Eu abdiquei as coisas da carne, sabe? Carne preta. É, gente, carne preta, você não está entendendo. Mas eu renunciei. Falei, Jesus, me ajuda. Vamos lá, vamos conversar, Jesus, vem cá. Você me ajuda, Jesus? Vamos lá, filha, vamos que eu vou com você. Durante um ano, eu esperei pelo meu maritinho. Ah, gente, meu maridinho. Ó, de aliança, eu uso aliança, tá? Pode parar. E aqui é um Zaibijux. Durante um ano. Ai, gente, vou falar para você que foi fácil? Não. Mas eu precisava esperar a promessa de Deus ser concretizada na minha vida. Renúncia. Ai, Raquel, toda hora você fala sobre isso, mas eu preciso dizer para você. Se Deus me colocou aqui, é porque você que está aí precisa ouvir. Eu não vou chegar aqui e vou ficar falando que está tendo promoção lá no shopping para você gastar o seu dinheiro. Não. Eu venho aqui para falar das coisas de Deus. Ascensão espiritual. E Daniel? Daniel também passou por um processo de renúncia. Ele se abdicou aos manjares do rei. Não, eu não vou comer da comida do rei. O que aconteceu com Daniel? Não comeu, foi lá jogado na cova dos leões, e o rei reconheceu a grandeza do Deus que ele servia, e ele se destacou pela inteligência dele, pela supremacia de Deus na vida dele. Está vendo que tudo que você faz, você tem uma recompensa? Sabe? Não é que é troca de favores. Deus vê o seu sacrifício. Mas Deus, ele fica ali, ó. Vamos lá. Vamos ver. Como é que ela consegue? Como é que ele consegue? Até que ponto que chega? Aí você vai, né? Que agora tem esse bendito e abençoado WhatsApp. Aí você fala assim. Não, eu não vou mais mandar mensagem. Pronto, falei. De repente você dá uma olhadinha lá para saber o que está acontecendo. Para de palhaçada, meu filho, bloqueia. Pronto, bloqueia, que você não vai ver mais nada. É, gente, vai. Se desprende do passado, esquece essas coisas que te fazem... Sabe, você já viu galinha que cisca para trás? É, tem um povo que não come frango na passagem do ano, porque esse negócio de superstição, eu não como frango, que galinha? Frango, ave, cisca para trás. Você já viu? Então, para de ciscar para trás. Para de andar para trás. Ai, Raquel, tá me chamando do quê? Não tô te chamando de nada. Eu só fiz aqui uma analogia. Para de com isso. Entenda o que eu tô querendo te dizer. Porque o meu jeito de falar é esse. Para. Começa a andar nas coisas de Deus. Ó, o caminho de Deus é reto, é perfeito. Raquel, eu vou ser um anjo, vou morar no céu? Não é isso. É só para você conseguir alcançar as promessas que Deus tem na sua vida. Porque aquilo que você faz te atrapalha a alcançar as promessas de Deus. Às vezes eu tenho algo tão lindo para dar para você, mas aquilo que você está fazendo ainda, que você não conseguiu renunciar, você não alcança. Por quê? Porque você não renunciou, não está preparado ainda. Sabe? Ó, eu tenho que gravar um CD. Não, mas ela não está preparada. Ah, mas eu já fiz tudo, mas ainda não chegou o tempo da gravação do CD dela. Espera um pouquinho. Vamos ver se ela vai conseguir passar por esse processo. Opa, passou, chegou.
CD chegou. E agora? Olha, agora tem todo um processo de divulgação, tem um processo de rádio, tem processo de mídia, tem processo de... Olha, preciso de mais um valor para investimento. Espera aí, só mais um minutinho. Vai chegar a hora dela também. Você consegue entender? Você está querendo dizer o quê, Raquel? Que Deus só vai me dar as coisas se eu fizer isso? Ele vai fazer uma troca? Não é. Deus não precisa fazer troca com ninguém. Ele só vê integridade. Porque se ele nos deixou a Bíblia, se ele nos deixou coisas, caminhos a ser seguido, por que cada um quer fazer sua própria vontade? Tem uma filosofia aí, eu sou livre para fazer o que quiser, eu não lembro o nome. Hedonismo? Eu não lembro. Hedonismo? É um nome, eu vou pesquisar, depois eu falo. Mas tem uma filosofia que prega isso. Você é livre, querido. Seu corpo quer que você pule lá do monte? Vai pular, pula. Ai, Deus me salva, então pula para tu ver. Pula. Depois vai falar que você se matou. É. Você é livre para fazer o que você quiser? Mas Deus tem um controle de toda a situação. Está preparado? Para renunciar? Para deixar? Ai, vai doer na carne. Dói, gente. Mas é um processo difícil. É doloroso. É complicado. Sabe? O vício do videogame, ó. Agora não é videogame mais não. Agora é joguinho de celular. Olha aquela coisa. Onde eu estava no serviço, aí deixa eu mandar um beijo pro pessoal da Secretaria da Saúde. Beijo para todo mundo da Secretaria da Saúde. Ah, eu mandar um beijo pro seu Jair. Ai, o seu Jair, assistente social. Ele fala assim, ó, é o seu Jair. Beijo, seu Jair, no seu coração. Olha, e eu estava no serviço ontem, nós começamos a conversar, estava aí a doutora Patrícia conversando. E ela falou assim que deixou o celular de lado. Porque ela não podia ouvir um vibrar do celular, que ela já pegava o celular na mão, correndo, que eu preciso ver quem me mandou mensagem, o que é que chegou. Não chega, não vou me viciar. Sabe? É difícil, né? Quem tem muito vício nesse negócio de WhatsApp, celular. Eu não tenho esse negócio, não. Eu tenho marido. O marido não está nem prestando atenção. Ele sabe, meu marido, do jeito que eu estou aqui pregando, Deus está falando com ele. Tudo profissional, marido. É verdade, é profissional. Ai, beijo, marido. Eu não tenho esse vício, gente. Eu olho porque é necessário, né? Tem esse negócio da agenda. Eu tenho que olhar algumas pessoas que mandam mensagem, mas não tem esse negócio, não. Dói um pouquinho na carne quando você precisa se abdicar de algumas coisas. Olha, Raquel, eu tenho uma coisa que eu não consigo largar, renunciar ao meu vício. Eu tenho um vício e eu não consigo renunciar a ele. Eu não posso nem chegar perto, não posso nem passar no corredor onde vende bebida alcoólica no mercado. Se eu passar por lá, minha filha, eu tenho vontade de abrir tudo e tomar. Para, renuncia. Olha, Raquel, tem um vício que você não tem noção. É, tem uns vícios, tudo é um vício, né? Tudo é uma renúncia, mas tem um vício que é aquela que você fala, não é possível que a pessoa tenha coragem de fazer isso. Vamos raciocinar um pouquinho? Vamos ver onde Deus quer nos colocar? Onde é a promessa que Deus colocou para nós alcançarmos? O que é que Deus prometeu para você um dia? Para todas essas pessoas que eu citei aqui, Deus tinha uma promessa. Mas eles passaram por um processo, renunciaram muitas coisas, até chegar na ascensão que Deus queria os colocar. Deus quer te colocar onde? Deus falou o que para você? Olha, um dia você vai fazer isso, um dia você vai fazer aquilo, um dia eu vou fazer isso aqui. Ó, Raquel, Deus um dia me prometeu um casamento. Então você vai casar. Mas você precisa fazer primeiro o quê? Tem coisa que você precisa renunciar. Primeiro você precisa orar para Deus te dar um marido bom, um marido que cuide você, um marido que te ame, que não vai te olhar só como uma dona de casa que tem que só lavar, cozinhar na beira do fogão. Não, tem que te amar. Porque eu vou te dizer, gente, eu vou revelar. Meu marido agora cozinha. Sim. Meu marido cozinha, gente, porque eu almoço em casa. E aí não dá tempo de eu fazer comida. Gente, meu maridinho cozinha pra mim. Ah, gente. Fala que não valeu a pena eu ficar um ano esperando. Detalhe, lava roupa. Ah, gente, fala sério. Renúncia, né? Eu renunciei durante um ano, mas agora maridinho cozinha, maridinho me ajuda a lavar roupa, maridinho cuida de mim. E no domingo que eu postei uma foto, que tinha uma fotinha lá que fez café da manhã. Gente, renúncia. Renúncia. Tem hora que você paga um preço, mas Deus te dá.
Você entendeu? Entregando meu lado frágil. Deus te dá. Se você esperar, acreditar no que Deus vai fazer na sua vida, Deus faz. Raquel, eu preciso de uma porta de emprego. Eu preciso, não, estudou, Raquel, eu estudei, fiz minha faculdade, eu fiz isso, eu fiz aquilo. Tem alguma coisa que, aí na sua vida que ainda você não renunciou. Que Deus, quando Ele fala que Ele vai fazer, Ele faz. Deus é poderoso para fazer muito mais do que nós pedimos, do que nós pensamos, segundo o poder em que opera em nós. Ele faz. O que, que eu preciso fazer, Raquel? Entrega para Deus. Fala, Deus, o que está atrapalhando na minha vida? Porque tem hora que você faz as coisas e o Espírito Santo fala para você. Oh, opa, isso não. Epa, você sabe que isso não é certo. Mas essa é teimosinho, você vai e faz. Ah, eu tenho livre-arbítrio, eu faço o que eu quiser, a vida é minha e pronto. Peraí. Se Deus falou, aí tem alguém que vai, não, eu vou fazer, depois eu vou pedir perdão, vou jejuar, eu jejuo, eu oro e tá tudo certo, Deus morreu na cruz para perdoar meus pecados. Mas se você sabe que não tem que fazer, por que você faz? Né? A gente é meio, peraí, Deus perdoa meus pecados? Então eu vou fazer, depois Deus perdoa, não, aí não vale, né? Deus perdoa, mas para, aquele que faz... Abandona, peca, pede perdão e abandona, alcança a misericórdia. Você consegue assimilar esse versículo? Não, aquele que faz, pede perdão, aí faz de novo. Pede perdão, faz de novo, pede perdão, sai para onde? Não, aquele que faz, pede perdão, abandona o pecado, alcança a misericórdia. Porque a misericórdia de Deus alcança todo dia. Todo dia. Só que tem uma hora que você precisa se abdicar de algumas coisas. Raciocina um pouquinho. O que, que você precisa fazer? Olha, eu preciso ser um Abraão? Eu preciso ser um José? Eu preciso ser um Daniel? Eu preciso ser Ruth? É porque Ruth, ela quis ficar com a sogra. Não, eu não vou te largar. Para onde você for, sogrinha, eu vou. Essa amava a sogra. Ah, eu amo minha sogra. Beijo, sogrinha. Aonde você for, eu vou com você, sogrinha. E lá foi Rutinha com a sogrinha dela. E todo mundo lá, eu acho que todo mundo falava, coitada dessa menina, vai viver, vai ficar pra titia. Porque não vai casar, vai viver com a sogra não tem mais ninguém para oferecer. Mas Deus preparou o melhor para Ruth. Cresceu a família de Ruth. Você entendeu? Ruth ali, ó, grudou em quem ela achava que ela tinha que ficar, em quem Deus ordenou para que ela ficasse. E Deus preparou o melhor para ela. Deus tem o melhor para você. Sabe aquela canção? Deus tem o melhor para mim. Deus tem o melhor. A gente só precisa conseguir assimilar o que é o melhor de Deus para a gente. O caminho a ser seguido. Ah, Raquel, não vem entrar nessa religião sua, não. Não prego religião. Quem disse que eu prego religião? Não prego religião. O serviço começou lá, uma disputa. Ah, você é do quê? Você é de quê? Eu sou de Jesus. Eu não sou de igreja nenhuma, eu não prego placa de igreja. Eu tenho sim um pastor, uma igreja que eu congrego. Mas eu falo de Jesus. Porque o meu pastor não vai me levar para o céu. O meu pastor não apaga os meus pecados. O meu pastor não sara as minhas enfermidades. Quando eu estou lá na minha necessidade, quem me socorre é Jesus. Quem olha para aquilo que eu preciso é Jesus. Já viu aquela passagem bíblica? Eleva os meus olhos para onde, de onde me virá o socorro. Meu socorro vem do Senhor que fez os céus e a terra. É, você senta aí nessa sua cadeira, fala aí nessa televisão, mas na realidade você quer que eu mude a minha religião? Não. Eu falo para você que só existe um caminho. Só existe um caminho. E esse caminho se chama Jesus. As pessoas criaram alguns caminhos assim, paralelos, né? É tanta coisa que as pessoas criam, vários caminhos a ser seguidos. Mas se você pegar a Bíblia Sagrada, você vai ver que só existe um caminho. E esse caminho se chama Jesus. Basta você saber se você vai querer segui-lo ou não. Aí sim ele deu o livre-arbítrio. Aí sim.
Basta você saber. Aí a opinião é sua. Ai, Raquel, eu quero esse Jesus que você está falando. Eu não estou pregando aqui as placas de inúmeras igrejas que existem. Aliás, graças a Deus, que existem igrejas que falam do Evangelho. Que chegam a palavra de Deus até você. Mas eu estou aqui, não estou na igreja. Estou na TV, falando que Deus é bom. Falando que Deus existe. Falando que Deus cura. É porque tem gente que pensa até que Deus não existe. Não, que Deus o quê? Nós viemos, sei lá, da galáxia, nós existíamos, foi uma coisa que surgiu, e não, que Deus o quê? Existe Deus que fez os céus e a terra. Você tem Bíblia? Não, eu não tenho Bíblia. Quando acabar o programa, você vai na internet, Google aí, e procura uma Bíblia, você começa a ler, que você vai entender o que eu estou te falando. Deus, Jesus, o Espírito Santo. É isso que eu prego no programa. Eu prego para dizer para você que existe um Jesus que te ama da maneira que você é. Ele fez você assim, ele te ama da maneira que você é. Raquel, Jesus me ama. Eu fiz tanta coisa ontem. E Jesus me ama, ama. Jesus ama o pecador, ele não ama o pecado. Ai, quem é você de falar de pecado? Eu pego todo dia, gente. Só no pensamento. Você fala, você peca. Você pensa, você peca. Mas Deus, Jesus, amou o mundo de tal maneira. Ele desceu aqui na terra e morreu por mim e por você. E o sangue de Jesus nos purifica de todo pecado. Eu venho falar de Jesus para você. Entra no seu coração. Lava a sua mente. Deixa Deus fluir no seu coração. Toma nas tuas mãos, Senhor. Beijo, mãezinha. Se você conseguir pensar, entender aquilo que nós falamos aqui no programa todo sábado, eu tenho certeza que esse programa alcança muitas vidas. Muitas vidas. Gente, eu vou no shopping, o povo me reconhece. Você não está entendendo a dimensão. Eu vou no shopping, o povo... Ah, você é a moça do programa. Eu falei, sou, querida. Programa de TV. Raquel Nascimento com Adoradores. Todo sábado, meio dia, uma da tarde, ao vivo. É, vem me ver. É assim, gente. Deus faz essas coisas. Por isso que eu falo, sabe? A porta que Deus abre, ninguém fecha. Se Deus me colocou aqui, é porque ele tinha um propósito. Eu tenho esse meu jeitão, eu falo desse jeito, eu brinco com todo mundo. Eu prego Deus assim, brincando, falando, sorrindo. E eu sou assim em qualquer lugar. Brinco com todo mundo. Até com o prefeito, gente. Eu sou assim, ah, gente. Oh. Beijo, Fernando Fernandes. E o prefeito de Juquitiba também. Beijo no coração de vocês. Então, vamos assimilar um pouquinho, vamos ver o que Deus quer na nossa vida, vamos renunciar àquilo que não deixa você prosseguir, sabe? Ai, Raquel, tem uma mina aí, meu, a mina é uma coisa. Não, Raquel, ele é lindo, ele parece um príncipe, você não está entendendo. Raquel, você não está assimilando, estou assim. Esse príncipe, minha filha, depois vai se transformar no lobo mau. Ai, que medo. Não, tudo que vem muito bonitinho. Vamos ver. Dá uma assimiladinha aí. Eu fiz um testezinho com o marido antes de casar, porque eu não sou boba. Oh. Você consegue me entender? Ai, Raquel, você tá falando tanto de casamento, ai, que Deus tá preparando. Aprove o Senhor, toma nas tuas mãos. Você tá conseguindo me entender, criatura? Deus tem o melhor pra você. A porta que Deus abre, ninguém fecha. Tudo aquilo que Deus faz é perfeito e bom e agradável aos nossos olhos. Às vezes, a gente não consegue assimilar, né? Sai aí desse casulo, sai dessa coisa, não sai do armário, não. É assim, ai, gente, eu brinco mesmo, eu brinco com todo mundo. Um beijo no coração de vocês. Você consegue entender o que Deus tem para você? As promessas de Deus se cumprirão na sua vida. Quando você entender que você precisa renunciar, que aquilo que você faz que não agrada a Deus, você precisa abdicar. Deixa esse passado para lá,
deixa esse ex-namorado, deixa essa ex-namorada, deixa a coisa que te leva, o WhatsApp, o Facebook, ai, a internet, o que te faz não ficar na presença de Deus para alcançar a promessa? Deixa, larga. Ai, Raquel, eu vou sofrer, porque aí tá me dando, ó, tá me dando taquicardia, você não tá entendendo, o coração tá pulsando, olha aqui, ó, minha boca tá ficando seca, eu vou desmaiar, meu Deus, me ajuda, copo d'água, ventilador, não. Não, vai morrer não, para. Ai, gente, você não sabe nem o que eu passei na vida, para. Ai, Raquel, o que que vai acontecer? Eu vou tomar injeção. Ai, não, não. Quando você alcançar a promessa de Deus, você vai entender, você vai olhar, falar, eu não acredito. Eu não acredito que eu não alcançava a misericórdia, a bênção, a promessa de Deus por causa disso. Foi isso que me impedia chegar lá. Conseguiu entender o processo de Deus? Então entende, assimila. E vai lá, ó. Lucas 14, 33. E todo aquele que dentre vós não renunciar a tudo quanto tem, esse tudo quanto tem pode ser o mínimo que você tem, não pode ser meu discípulo, não pode alcançar a misericórdia. Aí você vai arremetendo, não pode chegar, não pode fazer, não. Você entendeu? E todo aquele, não é só, ó, alguns, não, e todo aquele. Deus não faz acepção de pessoa. Sabe assim, no pé da cruz, todo mundo é igual. Somos todos iguais perante a Deus? É assim. Deus nos enxerga todos iguais. Não é só porque eu sou linda, negra, só com as pontinhas louras, com esse cabelo todo trabalhado no Rapunzel, que Deus me olha diferente. Não, eu sou igual. Então renuncia. Entenda as coisas de Deus. Assimile. E você vai ver o que Deus vai fazer na sua vida. Depois você me manda aqui pelo inbox, pelo Facebook, que eu vou aqui falando no programa, não quer citar seu nome, não tem problema, eu não cito. Mas deixa eu ler uns recadinhos. Eu vou ler recado, porque quando eu olho no relógio, eu quase me desespero. A hora não vai, a hora voa. Ó, vamos lá ver. Ai, quanta gente bonita mandando beijinho e recado pra mim. Coisa linda. Olha lá. Elines, serva. Serva, eu vou falar como ela. Ai, beijo, Eline está gravidinha. Beijo, servinha. Eu não sei se é ele, se é ela, vai fazer o bico preto, mas eu vou ensinar, não quero nem saber. Estou te ouvindo, manda beijo para teu sobrinho da barriga. Vai, marido, te amamos. Ah, não. Ai, gente, eu faço umas coisas nesse programa. Ó, Eliana Celestino, manda um beijo. Lídia Celestino, da AD Ferreira. Raquel, peraí, Raquel, te amo, sua linda. Ah, gente, beijo, meu amor, beijo no seu coração, Deus abençoe a todas as pessoas que estão assistindo. Ó, Sá Santos, André de Souza Pereira, Beatriz Jabur, que é minha sobrinha, Hollywood Filho, Geni Araújo, Vini Silva, Paula Aranha. Ai, deixa eu mandar beijo pro pessoal do pessoal lá da Restituição e Vida, que estão lá assistindo também o programa. O pessoal da Restituição Apostólica, que é o pessoal lá da Bispa. Mandando beijo pro pessoal de Curitiba. Ai, mandando beijo pra mãe da Elines. É, o pai da Elines. Deus abençoe. É Noemi Aristides? Noemi Aristides? A Estela. Deus abençoe vocês que nos assistem também. Ó, Kelly Ferreira. Lindas, lindas, lindas. Ah, gente, obrigada. Eu agradeço. Natan, Pamela, Deus abençoe vocês. Todo mundo que está assistindo o programa. Ó, Levine Barino, Zeli, Tatiane Graziella, Fábio Araújo, Thália Santos, Regis Souza, Sérgio Ricardo, Jaxa, beijo. Rogério de Oliveira, Pamela Queiroz, Wilson Matos, Maria Júlia Tomazini, Bruna Nascimento, Miriam Gomes, Michele Amaral. Ó, beijo. Cida Sena, beijo, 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 beijo. E eu mandando um beijinho, meu filhinho está num retirinho, então eu quero mandar beijinho pro meu filhinho também. Meu filhinho passou de ano, graças a Deus, inteligente como a mamãe. Beijo, beijo no coração de vocês, gente. Próxima semana nós estamos aqui. Faremos também, vai ter especial de Natal. Ah, você fica ligadinho que vai ter especial. Eu toda trabalhada na Mamãe Noel, você não tá entendendo.
Fica ligadinho que eu vou colocando aí no programa, aí no Facebook, você vai entender tudo. Mas na próxima semana nós estamos aqui falando que Deus é bom, falando que Deus salva, que Deus cura, que Deus faz inúmeras coisas. Você que me assiste, muito obrigado pela sua companhia, muito obrigado pelo seu carinho. A todas as pessoas que seguem e compartilham Raquel Nascimento, muito obrigada do fundo do meu coração. Mas esse aqui foi o programa Raquel Nascimento com oferecimento da Synergitech Sistemas, uma empresa que integra tecnologias e promove soluções pelo www.synergitech.com.br. Na próxima semana nós estamos aqui, linda, negra, só com a pontinha loura. Vai aí no meu Instagram, @ Raquel Nascimento Oficial, o meu Facebook, Raquel Nascimento, minha página no Face, Raquel Nascimento, e o WhatsApp, telefone, 911-7705-5197. Eu vou responder depois, tá? 911-7705-5197. Mandando um beijo pro pessoal da Bahia, que tem mandado recadinho, vários recadinhos para mim aqui no WhatsApp do programa. Eu vou fazer, sim, essa divulgação que vocês me pediram para a rádio. É uma rádio, esqueci o nome da rádio. Mas eu vou fazer. Vou fazer a chamadinha que vocês me pediram, tá? Muito obrigado pelo carinho de vocês. Obrigado pela audiência. Obrigado pelo apreço, pela credibilidade. Na próxima semana eu estou aqui, mas, ó, gente, vem aqui em mim. Deixa eu fazer aqui todo mundo trabalhar. Olha, ai, tá tão linda, gente. Ai, eu sou minha besta. Ó, o bico preto. Vem. Beijo do bico preto. Fui.